más un E8. O son de iPhone 12 mejor que de 13. Estamos aqui tentando apagar o fogo, olha lá, ó. Com essa bomba. Esse minimiza, né? Minimiza. Fácil não é. Batidão, eu tenho 40 anos sem comer, tô até agora, hein? Tá morrendo engasgado no meio do mato. Pô, mas eu tô firme.